O apito soa uma vez, e o silêncio que vem depois é pior. O som da morte constrói seu terror na antecipação, na ideia de que a morte já foi anunciada e agora só está esperando o momento certo. Mas quando o filme termina, fica a dúvida: acabou mesmo? Sim, o filme tem cenas pós-créditos e ela muda completamente a sensação do encerramento dessa história. Nesse vídeo eu vou explicar o final, a cena pós e o verdadeiro significado da maldição. E claro, tem spoilers. O Som da Morte, dirigido por Corin Hard, é um terror adolescente que mistura a maldição antiga, ambiente escolar e a paranoia sobre o próprio destino. A história começa quando um grupo de adolescentes encontra um espírito asteca da morte. Esse artefato é capaz de mostrar visões de como cada pessoa vai morrer. E depois das visões, as manifestações começam a ficar reais. O terror aqui não vem de monstros ou sustos, mas da espera. Quem sopra o apito passa a ser caçado pela própria morte. O clima desse filme lembra Premonição, Sorria, onde o medo maior é saber que o fim está chegando. No centro da história está Chris, vivida pela Daphne Quinn, a Laura dos filmes do Logan, apareceu até mesmo no Deadpool e Wolverine. Ela rapidamente se torna o coração emocional do grupo. Conforme cada amigo tem visões e cada vez mais clara de sua morte, o número de vítimas aumenta. A maldição parece impossível de evitar, até surgir uma mulher misteriosa interpretada por Michelle Farley. Segundo ela, a morte pode ser enganada se no momento do ataque ela for forçada a tocar o sangue de outra vítima. Isso leva o grupo a atitudes desesperadas. Alguns pensam se sacrificar, outros pensam em sacrificar alguém. Ryu, primo de Chris, tenta usar essa lógica, mas erra o cálculo e acaba pagando caro por isso. A partir daí, o grupo percebe que brincar com a morte só piora tudo. Chris sobrevive até o final e assume o papel da Final Girl. Ao lado de Eddie, que se torna sua parceira e apoio emocional, elas decidem não seguir o caminho do sacrifício. Em vez disso, elas tentam enganar a entidade de outra forma. Usando elementos químicos e médicos, as duas simulam a própria morte. Elas literalmente atravessam um limite entre vida e morte por alguns instantes. Existe um confronto quase simbólico com a própria morte, como se elas estivessem cara a cara com o destino. Depois de serem reanimadas, elas destroem o apito. Nesse momento, parece que a maldição finalmente acabou. O filme dá uma sensação de encerramento, trauma superado, sobreviventes livres, fim da história ou não. Agora vamos aos momentos das cenas pós. Na verdade, é apenas uma. Sim, o Som da Morte tem apenas uma cena pós. Ela aparece logo após os créditos principais. Não precisa esperar até o final de tudo. Vemos Chris e Ellie de volta à escola tentando viver uma vida normal. Parece um fechamento feliz, mas durante uma apresentação escolar o apito surge nas mãos de uma aluna de música. Ela não sabe o que é o objeto, o que ele representa, então ela sopra o apito diante de um auditório cheio. Nesse momento fica claro, a maldição não foi destruída, ela se espalhou, ou seja, tudo piorou. Agora não é mais um grupo isolado, é uma escola inteira potencialmente marcada pela morte. A cena pós-créditos não é só um susto final, ela transforma a ameaça em algo coletivo. O Som da Morte aposta menos em sustos rápidos e mais na ideia de destino inevitável. É um terror sobre medo, escolha e sobrevivência. Se você gosta de terror adolescente com essa pegada, premonição, com um clima de maldição, tensão crescente, vale a pena assistir. E claramente o filme deixa um espaço aberto para uma sequência. Se você teria coragem de soprar esse apito, comenta aqui o que você achou do filme, se você gostou, se você pretende assistir. Se você gostou do vídeo, deixa o like e se inscreve para mais finais explicados dos próximos lançamentos. E é isso, pessoal, nos vemos na próxima. What if I don't want to die? Then you shouldn't have been born.